um ser humano, olha. Oxê, tá feia. É assim que você cuida da minha mamãe, que é o aniversário dela. O aniversário da minha mamãe hoje, assim que você recebe ela, que nem nanando, é? Olha os olhinhos dela, mãe. Ai, que cabecinha pichichi. Qual o tamanho da cabecinha dela, mãe? É um ratinho, mamãe. Bom dia, gente, tudo bom? Hoje é dia de mais um vlog aqui no canal, já tô aqui no meu escritório. E fazia muito tempo que eu não gravava vídeo da minha rotina, porque desde o começo do ano eu viajei, não gravei vlog quando voltei, depois viajei de novo. E hoje é um dia muito especial, hoje é dia 19 de fevereiro, que é o aniversário da minha mamãe, da minha mamis. Então hoje eu vou mostrar como vai ser o dia, como a gente vai preparar algumas surpresas pra ela. Na viagem a gente comprou o presente que a gente vai dar pra ela. E sério, pra quem não viu meu vlog da minha festa em casa, eu vou deixar o link aqui na descrição. Ela que organizou tudo, ela, tipo, foi a melhor festa que eu já tive. Enfim, mesmo que a gente não consiga dar uma festa pra ela hoje, eu quero fazer o dia dela muito especial. Mais um dia aqui normal no escritório. Gente, eu e a Steph, a gente tá aqui tentando comprar um bolo top pra minha mãe. Tá difícil escolher, porque a gente não quer perguntar pra ela pra não estragar a surpresa, mas... E achar alguém que entrega. Achar alguém que entrega e... Enfim. Mas a gente vai pedir algo gostoso, sem glúten, sem lactose, sem açúcar. No aniversário dela também, tá? Tá bom. Bom, saímos do escritório e hoje a gente vai comer fora. E a gente encontrou esse restaurante grego aqui na rua. A gente vai ver se é bom. Bem branquinho, que nem a Grécia, eu nunca fui. Mas olha que bonitinho. Tá, gente, fake news. Não gostamos do cardápio e viemos ao Manara. Estamos vendo aqui o bolo que a gente comprou pra minha mãe. É minúsculo, velho. É muito pequenininho. Gente, é pra pessoa fitness, olha. Sem gente, tá com tanta água, mano, aqui. Nem me deu vontade. Ixi, Maria. Muita água. Deixa eu ver. Deixa aí. Não, é tanto. Não é tanto. É normal, é da fruta. Olha, a gente comprou de uma marca que é sem glúten, sem lactose. E sem gosto. E sem açúcar refinado. Você vai ter que comer, você segurar isso com a sua vida no carro. Olha, mas veio uma caixa muito linda. Deixa eu ver, gente. Não, é bem metade, mas é muito. Oh. Eu acho melhor você não pôr aí. Acho melhor vai a gente vazar isso já outras caixas. Acho melhor we pack our stuff. Antes que essa meta derrita. Tô ansiosa. Ainda bem que deu certo isso aí, porque eu tava com medo de não ter um bolo bom. I can feel my body cold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Let you get the best of me. Agora, gente, a gente tá pensando de um jeito. É que a minha mãe, ela é muito intrometida. Tipo, não dá pra fazer uma surpresa sem ela ficar sabendo. Tipo, a gente chegada, ela já vai, oi, gente, deve ficar é, lá. Ela vai perseguir. Pra gente trazer o presente, a gente já teve que pensar, porque ela é a primeira pessoa a abrir nossa mala, ver tudo. Então, tipo, a gente teve que esconder na mala de mão. E assim que chegar, já escondeu o presente. Então, assim, a gente tava fazendo um plano. Tipo, eu vou chegar, vou ficar com ela dentro de uma sala, enquanto a Stephanie vai lá pegar o bolo, arrumar a mesa. Sobrou pra mim, né? Mas tudo bem. É, sobrou pra ela. Pegar o presente e daí a gente quer fazer assim, tipo, na mesa da cozinha a gente quer deixar o bolo, as coisinhas tumblers que a gente comprou e o presente dela e fazer, tipo, é surpresa! E daí é isso. Tô animada. A gente vai ver se vai conseguir, né? Porque é impossível, tipo, a minha mãe não desconfiar das coisas. Tudo bem, só te trazer. A gente vai tentar, é.
Chegamos, gente. Vamos ver se o plano será efetuado com sucesso ou não. Docinhos, quem, tudo quem? Zero glúten, zero lactose, zero açúcar. Senhora, parabéns. Ela tá velha, não tem que ganhar nada, você tem que ganhar bronca. Que estão, mami? A gente pediu um doce leve, um bolo leve que você gosta de fruta, sem ser chocolate, mas também tem chocolate. Nossa, mas é chique demais, hein? De uma marca, a gente rodou São Paulo pra achar um doce fit pra minha mãe malhada. A gente mandou entregar, isso aqui é coisa cara, vai abrir seu presente. Que chique, hein, Stephanie? Bem pequenininho, né? Uou! Nossa, agora eu arrasei, hein? É só uma lembrancinha. Eu acho que ela vai querer usar. Eu acho que ela gostou dessas Lisa, coisinhas de cabeça, ela vai querer usar. Feliz aniversário, obrigada. Ai, que fofa. Feliz aniversário. A gente comprou vermelho pra combinar. Nossa, chiquérrimo. Amei, amei, amei. Isso aí combina com uma roupa da Stephanie. Óbvio. Bonitinho esses doces. Maracor, hein, Stephanie? Você acertou na mosca. Na mosca da mosqueta. Será que a gente come agora ou a gente leva no restaurante? Ah, vamos pro restaurante. Lá a gente pega... Lá a gente come um torrone. Torrontês. É pra cima que você tem que acender. Vem com esse ar-condicionado. Vamos acender aqui, ó. Vai, tá pra ver aqui. Parabéns pra você. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Muitas felicidades. Agora um pedido. Eu não sei que pedido, já tenho tudo. Vamos dividir tudo de boa nessa vida. Vamos pra todos. Então, pé de vida me surpreenda. Vida me surpreenda. Surpreenda pra bem, né? Claro, né? Nossa, a menina já... A menina em contrapartida. Olha! Olha como é dentro. O primeiro pedaço eu vou dar pro Deja. Porque eu tenho duas filhas. Esse aqui é alfajor, tudo sem glúten, sem lactose, sem açúcar. É, mas a gente tá um nojo, né? Podem comentar aqui embaixo, que nojo. Família nojenta. Ah, essa é a casca? Agora esse é seu. Não, logo que eu tô com saudade. Vira aí, eu vou comer. Ela tava latindo porque ela queria subir pra ver a família, ver a festa. O bolo tava gostoso. Que gostosa, meu Deus. Hoje eu ia tosar, mas a força caiu, então eu tô peluda. Mas no próximo vlog eu vou estar um ratinho. Eu vou terminar de editar meu vídeo, meu vlog da Turquia que eu ainda estou editando. Eu que eu gravei muito lá. Acho que eu mais gravei do que eu vi. Mentira, eu vivi muito. Foi muito boa essa viagem, juro. Foi muito boa. Vídeo que eu acho melhor vocês assistirem antes de eu postar pra make sure que eu... Olha a mamãe já usando o presente. Que a gente deu esse lenço aqui pra ela na Fendi, da Fendi. Que a gente comprou na Turquia. Muito lindo. E ela ficou muito linda, ficou muito chique. Vai, olha pra cá. É assim, ó. Mãe de blogueira aí, ela. Agora estamos indo jantar aqui em Vinhedo para comemorar o aniversário da minha mamis. E a gente vai num lugar onde tem um torrone muito bom e um suco de uva muito bom também. Beijo,
Boa noite. Tudo bem? Tô muito fitness, meu jantar é rúcula. O da Tefão é costelinha e o da minha mãe é um ravioli de alguma coisa, brie. Cheguei no meu quarto já vou tomar um banho pra dormir. E eu queria pedir a ajuda de vocês pra ajudar o canal Moniz Garcia a chegar a 200 mil inscritos. Então compartilha meu canal com seus amigos, joga no grupo do WhatsApp o meu canal, porque junto a gente vai conseguir chegar logo logo. Se você quiser me seguir no meu Instagram é Moniz Garcia. E é isso, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!